Fala pessoal, Daniel César aqui novamente, seu consultor especialista em planos de saúde. Muito feliz, é claro, de estar sempre em sua companhia nesses nossos vídeos aqui da Compare Plano de Saúde, a mais bem avaliada do Google, isso você já sabe. Bom, e hoje vamos falar tudo sobre os planos da Amil Saúde para você do Pará. Mas antes de começarmos, eu quero que saiba que valorizamos o seu tempo. Então, se quiser resolver de forma mais rápida a sua solicitação, pause agora esse vídeo e entre em contato com a gente através do nosso WhatsApp ou site. Envie sua solicitação para uma resposta rápida, tudo bem? Então vamos para o que interessa. Mas antes, não se esqueça já de se inscrever no nosso canal, deixar aquele like para não perder nenhuma dica valiosa. Começando com abrangências, categorias e acomodações dos planos Amil Saúde. A Amil Saúde é um show referente à parte de abrangência, meus amigos. Todos os seus planos cobrem o Brasil inteiro. Sobre as opções de categorias, temos a Amil S380, a Amil S450, nas acomodações, enfermaria e apartamento. Tem também a Amil S580 e a Amil S750, apenas nas acomodações apartamento. Rede credenciada Amil Saúde no Pará. Aqui falamos de grandes nomes de hospitais, como por exemplo o Hospital Guadalupe, Hospital Amazônia, Visual Laser, HDP, que é o Hospital Porto Dias, e destaque para a rede de laboratórios Ruth Brazão, Beneficente de Belém, entre outros. Ah, e ficando com qualquer dúvida, é só você buscar Compare Plano de Saúde, mais o tema da sua dúvida, que você vai encontrar tudo em nosso site ou aqui no nosso canal. Coberturas e carências Amil Saúde. A Amil possui todas as coberturas de acordo com o rol da ANS. E sobre as carências, ela segue o padrão com uma redução para quem já possui plano compatível com o seu e que esteja ativo há mais de 6 meses. Valores Amil Saúde no Pará. Começamos com preços a partir de R$ 288,84 para a categoria Amil S380 na faixa etária de 0 a 18 anos com coparticipação na tabela 3 vidas compulsória. Já na tabela livre adesão, a partir de R$ 317,72 nas mesmas condições anteriores. Quer uma cotação personalizada? Chame um de nossos consultores. Agora vamos aos benefícios Amil Saúde. Tem telemedicina Amil para consultas agendadas e urgências e emergências. Espaço Amil Saúde. Amil Resgate. Assistência Viagem Nacional. Reembolso para consultas médicas e muito mais. E a novidade dos planos da Amil está no seu formato de contratação agora em 2024. A Amil Saúde só trabalha com planos com coparticipação, sendo dois modelos diferentes. A coparticipação total, cobrada para todos os procedimentos realizados, e a coparticipação parcial, que é cobrada apenas para procedimento de nutricionista, fonoaudiologia, psicoterapia e fisioterapia. Fale com o nosso time e veja qual tabela se encaixa melhor o perfil de sua empresa. E eu não podia deixar de lembrar que contratando seu plano da Amil com a Compare, você ganha um clube de benefícios exclusivos, desconto e cashback na primeira mensalidade. Como ativar? Simples. Se inscreva no nosso canal, curta e deixe aí nos comentários. Eu quero a Amil com a Compare. Aí você chama um de nossos consultores para receber a sua cotação 100% online. Curtiu nosso vídeo? Ficou com dúvidas? Deixa aí nos comentários. Siga nós também no Instagram. Mas se quiser uma cotação personalizada, também estamos aqui para ajudá-lo com um plano perfeito para sua empresa da Amil Saúde. Bom, eu vou ficando por aqui, deixando com você meu forte abraço e até o próximo vídeo. Compare plano de saúde. Compare, contrate e economize para sempre em planos de saúde.